Salve, salve galera! E aí, como é que vocês estão? Tudo de boa? Tudo tranquilão? Só na manha do jabuti? É isso aí. Tudo tranquilo na, na suavidade. Não precisa ter pressa não, tá? Faça as coisas com calma, deixe esse, de lado essa ansiedade. Sabemos que o nosso ensino médio aqui da mediação tecnológica é, é pancadão mesmo. Mas não esqueça, você é um aluno da mediação tecnológica. Você está entre os melhores. Não pense que é muita matéria, que é muita coisa. Não, sabe por quê? Porque quanto mais intenso é o fogo, mais forte é o aço. Olha só, pense nisso. Olha aí, ó, frase do dia de geografia para você. Beleza? É, vamos agora convidar você, né? Em qualquer lugar de Rondônia que você esteja, nossos queridos alunos, seja. As margens dos nossos rios, seja nos quilombolas, seja nas áreas indígenas, enfim, aonde você estiver, sintam-se aí abraçados pela equipe de geografia, juntamente com o nosso professor presencial. Beleza? Hoje iniciamos mais uma aula, 29.1. Vamos falar ainda sobre a questão do subdesenvolvimento. Algumas terminologias, algumas situações ainda que permeiam a, as nossas vidas e que obviamente faz parte desse estudo geográfico que provavelmente pode vir também na prova do Enem. Beleza? Vamos lá no quadro meu diretor já começou a aula. aula 29.1 Vamos falar sobre as características do subdesenvolvimento e as desigualdades de gênero e etnia. Olha só uma aula que fala sobre etnia e gênero. Muito em voga esses temas, muito super, super atual. Está relacionado com o nosso dia a dia. Olha só, sobre o subdesenvolvimento. Os países subdesenvolvidos concentram aproximadamente 80%. 82% da população do planeta Terra. Professor, que absurdo! É isso aí. 82% da população do planeta Terra está, estão em países subdesenvolvidos, ok? Que vai ser ali uma base de um 6 bilhões de pessoas é muita gente. Apresentam menores índices de desenvolvimento socioeconômico, ou seja, têm menor poder aquisitivo. E, essa, e esse subdesenvolvimento, como também já falamos, tem uma distribuição de renda desigual. Ou seja. Muitos têm poucos e poucos têm muito, exatamente. Eu vi alguém completando aí. Fechou. Vamos lá. Olha só, galera. Este mapa Mundi ele é interessante para que vocês observem. É, eu vou aqui voltar, porque é o seguinte. Vocês não podem perder esse mapa de vista. Esse mapa, ele é um mapa moderno, tem ali informações de como é visto o mundo atualmente. Ok? A gente consegue ver ali a divisão do mundo, inclusive social, onde é que está esse subdesenvolvimento. Beleza? Vamos lá no quadro, meu diretor. Olha só. Esse amarelo Aí deve estar parecendo bege, alguma coisa assim para você. São os países desenvolvidos. Ok? Esses países desenvolvidos, na prova, não vai dizer. Pode estar escrito lá, países desenvolvidos. Mas pode dizer assim só os países do norte. Esse que é o macete. Ok? Ó. Norte, tá aqui, ó, setinha chegando aqui, ó. Eles são o norte, beleza? Chamado Norte Desenvolvido, beleza? E vocês podem ver que tem uma linha que separa, vou até mudar de cor, olha aqui, ó. Essa é a linha que separa os países desenvolvidos do norte dos subdesenvolvidos do sul. Olha só que ele faz a curva para pegar a Austrália, beleza? A Austrália e Nova Zelândia, que fazem, embora estejam no sul, faz-se essa curva para pegar eles ali, para tirar desse subdesenvolvimento. Essa parte que está em rosa é o um mundo subdesenvolvido, beleza? Vou aqui colocar uma cor, deixa eu ver, azul subdesenvolvido. Beleza? Esses países do sul, tá aqui, ó, sul é também chamado de subdesenvolvido ou subdesenvolvido também chamado de sul. Se vir uma prova de ENEM falando da questão de países, planeta, mundo, se estiver escrito só Norte, você já tem que detectar que está falando do norte desenvolvido. Se estiver escrito só sul, é os países subdesenvolvidos. Grande, olha só, vou mandar aqui um abraço para o meu diretor, Batatinha, Batatinha, meu brother, meu chegado, muito legal, Batatinha. Voltando aqui, galera, então vocês não. Eu parei nesse gráfico, nessa. nessa nesse mapa Mundi, justamente para que você não erre essas nomenclaturas. Anote aí no seu caderno, tá? Porque vai vir assim. Se você perdesse de linha de saber, não saber que quando a questão trouxer o sul, Falando de globalização, tal, tá, sul o norte, ele está falando do, do mundo desenvolvido do mundo subdesenvolvido, que agora eles usam essa nomenclatura. Norte desenvolvido, né? Se não estiver desenvolvido, vai vir só norte. Ou então só sul. E você tem que ter em mente que ele, do que ele está falando aí. E as setas estão aí, beleza? Agora está contigo. Beleza. Agora, outra informação importante. Vou apagar tudo aqui e vou mostrar para você que esta é este é o mundo pós fim da Guerra Fria. OK? Ficou assim caracterizado o mundo. Só temos o mundo desenvolvido e o mundo subdesenvolvido. Antigamente, antes dessa ordem mundial multipolar que a gente tem, era o um mundo dividido em três, lembram? Primeiro mundo desenvolvido, segundo mundo. O segundo mundo eram os, era os países socialistas, e o terceiro mundo, o restante. Ok? Então tá aí. Esse mapa aqui você não pode perder de vista, que ele é muito importante que pode vir nas provas. Beleza, agora vamos falar das riquezas do mundo. Já estamos vendo, já vimos aqui. Que o mundo está dividido entre subdesenvolvido e desenvolvido. Agora, como é que está essa riqueza no planeta? Olha só, galera: mais de 3 bilhões de pessoas têm só 3% da riqueza do planeta. Olha só que absurdo. E aí, galera? Então quer dizer o quê? É que a gente tem um mundo desigual. Um mundo onde aquilo que eu falei no começo, muitos, muitos, que é a base que eu acabei de grifar aqui ó, muitos têm pouco, tá vendo? E aqui na ponta ó, poucos têm muito. Beleza? Então ainda vivemos num mundo muito desigual. Um de cada 100 habitantes do planeta tem tanto. Quantos 99 restantes? Olha só que legal. 0,7% da população mundial monopoliza 45% do total da riqueza. E os 10% mais ricos, vou até mudar de cor, os 10% mais ricos têm 88% dos ativos totais. Segundo um estudo da riqueza publicado no ano de 2015 pelo Banco Suíço, Crédito Suisse, feito com dados do patrimônio de 4,8 bilhões de adultos de mais de 200 países. Então, o banco que está falando isso são os banqueiros que estão dizendo que 10% da população. Tem 88% dos ativos, ou seja, do dinheiro, do ouro, do diamante, do que for, de riqueza que está lá dentro do banco. Não sabemos o que, que é, mas está lá, são deles. Beleza? Bem, parte da população que vive nos países subdesenvolvidos não possui renda suficiente que garanta pelo menos suas necessidades básicas, saúde, educação, lazer. Nos países subdesenvolvidos, a pobreza extrema, a carência alimentar, afetam milhões de pessoas e que tornam crônicos problemas de fome e subnutrição. Ou seja, nos os países subdesenvolvidos é que tem a maioria dessa população que vive em extrema pobreza. Essas condições de vida ainda são agravadas pela precariedade ou inexistência dos serviços de saúde, ou seja, a pessoa não vai ser assistida por um médico, ou seja, ela não vai ser atendida por um médico, ela não vai ter acesso a uma saúde e ter uma vida saudável de uma forma adequada, ok? Falta de hospitais, médicos, a ausência de campanhas de vacinação em massa e de prevenção de doenças, entre outras deficiências, o que explica tanto a alta taxa de mortalidade, sobretudo a infantil, como a baixa expectativa de vida da população. Professor, e por que, que tem uma baixa expectativa de vida? Olha aí, o coleguinha do lado está explicando por quê. Olha, eu estou ouvindo ela, ela falar aí, mas claro, se o professor acabou de falar que tem falta de serviço de saúde, se não tem médicos, as pessoas vão adoecer mais. Às vezes, uma pessoa pode morrer um, de um país de subdesenvolvido desse por uma simples infecção, não tem remédio, beleza? Então, são situações em que, obviamente, vai diminuir a a expectativa de vida dessa população, beleza? Entretanto, as condições de vida também variam muito entre os países subdesenvolvidos. Em Cuba, a taxa de analfabetismo é só 0,2%, que a expectativa de vida é de 79 anos. Já no Haiti, o analfabetismo no Haiti é mais de 50% da população. E a expectativa de vida baixa para 62 anos. Ou seja, o Haiti tem um subdesenvolvimento mais agravado. Ou seja, nós estamos dando exemplo de dois países que a gente pode ver essa variação do subdesenvolvimento, ok? O subdesenvolvimento não é igual em todos os países. Existem países extremamente pobres, extremamente carentes de tudo, ok? A outra característica desse subdesenvolvimento é a dependência econômica. Países subdesenvolvidos têm seu mercado dominado por grandes empresas transnacionais, ou seja, multinacionais, as transnacionais se instalam nesses países né? e elas dominam, elas, são, é, elas ditam regras, às vezes influenciam até politicamente aquele país. Beleza? Existe desvantagem na divisão internacional do trabalho. As exportações de commodities de baixo valor no mercado internacional prevalecem nesses países. Ou seja, prevalece nos países subdesenvolvidos a exportação de commodities. Já falamos também isso em aulas passadas. Ou seja, não é interessante que um país exporte só grãos. É bacana? É. Entra divisas? Entra dinheiro? Entra. Mas não é um, uma situação em que o país possa se orgulhar. Ah, eu sou um grande exportador. Beleza, é. Mas e as outras áreas? E a industrialização? Como é que está? E o nível tecnológico? Como é que está? Beleza, galera? Commodities faz mais de, de, de... Faz séculos, séculos e séculos commodities são exportadas. Então a gente tem que sair dessa condição de subdesenvolvimento. Estou falando agora do nosso Brasil e exportar outros tipos de produtos mais industrializados, beleza? Precisamos desenvolver o nosso, nossa indústria. Olha só, a dit atual, dit professor o que é? Divisão internacional do trabalho, ok? Aí a gente tem aqui país desenvolvido de um lado, vamos colocar o verde. Países em desenvolvimento do outro. O que o país em desenvolvimento manda para o país desenvolvido? O que, que nós mandamos para lá? Matéria-prima, olha aqui as commodities. Produtos industrializados, beleza, mas ele é menor, em menor quantidade do que a gente manda matéria-prima. Ok? A gente manda capitais. Professor, como assim capitais? Sim. O país que, por exemplo, tem grande dívida externa vai mandar os juros. Vai mandar os juros da, daquela dívida. Vai mandar royalties. Vai mandar lucros. Então, são várias formas atuais do que a DIT antigamente fazia: que só mandava matéria-prima. Hoje não, a gente já é mais. Lembra que eu já falei para vocês que esse capitalismo está sofisticado? Pois é. é a gente, por exemplo, é, eu posso dar um exemplo de um notebook. Quando você liga, em primeiro lugar, geralmente aquele notebook não é indústria nacional, muitas peças dele vêm de fora. Só é montado aqui no Brasil. E aí, quando você liga, você liga e ele vai rodar ali o sistema operacional. O sistema operacional geralmente é o Windows. E o Windows não é nacional. Então, para ele estar tá rodando ali, quando você comprou o computador, uma partezinha daquele valor para rodar o Windows vai para a empresa lá dos Estados Unidos. Isso são royalties. Isso é um, é um trabalho que é pago. Ali ele não está materializado como matéria, mas é um software. é necessário para você ter a, a, o sistema funcionando, para você abrir as suas aplicações, abrir internet, enfim. Então, já está já um, o valor embutido ali naquele notebook quando você compra. Beleza? Então, estou dando exemplo de um dinheiro que você gastou aqui no Brasil e uma fatia dele vai para pagar o sistema operacional que não é do Brasil é uma multinacional internacional pense nisso vamos lá no quadro meu diretor e aí galera esses países aqui ó, de primeiro de desenvolvidos né eles vão mandar o que para a gente ó? eles vão mandar tecnologia eles vão mandar produtos industrializados geralmente com elevado valor agregado vai mandar investimento de capitais produtivos capitais produtivos esse que a gente pode dizer que são capitais para a produção de bens e serviços indústrias ok? Que manda para cá para gente é, para eles é, por exemplo ter uma indústria por exemplo automobilística. É uma indústria produtiva de veículos de bens de consumo. No entanto, tem um alto valor agregado. Ok? No Brasil, nós não temos carro mais menos de 60 mil. O carro mais barato do Brasil é por aí. Eu não estou aqui só jogando por cima, eu acho que é por aí. Uns 60 mil reais. Então, não é mais qualquer pessoa que pode comprar um carro. Mudou isso aí. Então. E aí a gente vai continuar mandando soja para eles, a gente vai continuar mandando milho, arroz. E aí, será que se compensa a gente continuar? A gente precisa também se industrializar. A gente precisa mudar essa dit atual e, e se tornar mais competitivo nesse mercado internacional, ok? E quando eu falo da dit internacional, a divisão internacional do trabalho, geralmente eu estou falando dos conjuntos dos países. Não estou falando só de Brasil. Países é, subdesenvolvidos fazem isso, mandam tudo isso para lá. E esses países desenvolvidos mandam esses produtos tecnológicos para os países subdesenvolvidos, ok? E a, e a balança comercial, né? Quando você ouve falar numa balança comercial, você tem que entender dois conceitos: o conceito de superávit comercial. O que é o superávit comercial? É o valor das exportações quando ele ultrapassa o das importações. Ou seja, ele está positivo. Vou colocar o sinal do mais. Ok? Agora, o déficit pela própria cor do que está escrito ele está no vermelho. Déficit quer dizer que você está devendo. Ok Então olha lá diferentemente do superávit é quando o país importa mais que exporta o país apresenta assim um déficit em sua balança comercial. Isto é o país tem mais a pagar do que a receber isso é grave para um país. Vamos usar uma metáfora, é como se você tivesse uma empresa. Se você tem uma empresa e você vende bem, está entrando dinheiro, isso seria o superávit. Mas se você compra muito, muitos produtos, só compra e não consegue vender, aí você está em déficit. Déficit quer dizer que está devendo. Então não bate essa, essa conta. Você precisa vender mais do que comprar. Beleza? Assim também chama-se balança comercial dos países. Um país, para estar de uma forma positiva com as suas finanças, ele tem que vender mais do que comprar. Beleza? Vamos lá no quadro. Então, queridos alunos, vou apagar tudo aqui e vou pedir para que vocês não esqueçam também desses termos. Ó, superávit. E déficit. Beleza? Anota esses conceitos. Tá aí, ó. Identifique a balança comercial dos países subdesenvolvidos. Tic-tac, tic-tac. Olha só. Identifique a balança comercial dos países subdesenvolvidos. Agora é o seguinte, ó. Chega aí, meu diretor. Vou fazer um desafio, hein? Professor, dá um pause aí de dois minutinhos nessa tela e peça para o aluno fazer essa análise. Beleza? Só um minutinho, vai lá, já. Beleza? Agora vamos lá, vamos ver se todo mundo acertou. Vamos lá, ver se vocês acertaram aí, ó. Vamos lá, olha só, importações e exportações. Exportações e importações. Superávit e déficit. Quando você vê as exportações muito mais leve, as exportações é porque as importações estão pesadas. Então você precisa ter as importações menores que as exportações, ok? Então meus queridos alunos, vocês aí que acharam que ah, professor, exportação ela tem que ser mais leve ela tem que ser mais leve no sentido de dizer que ela deixa a economia mais leve, tá? Mas você precisa entender que sempre vai ser as exportações as mais importantes dentro de uma balança comercial. Você precisa vender mais, você precisa vender mais do que comprar. Beleza? Quando você tem essa, essa falta de, é, de controle nos gastos de um país, ó, você vai ter consequência nesse déficit. Falta de recurso para investir. Claro, se não está entrando dinheiro, você não vai conseguir expandir a melhoria dos serviços públicos. Estamos falando de governo agora. tá? Você não vai ter dinheiro para investir em infraestrutura, geração de energia elétrica, construção de estrada, ferrovia, enfim vai ter menos dinheiro em caixa. É como se fosse uma empresa mesmo. Beleza? Então, se falta dinheiro, se você tem menos dinheiro, você vai ter essa balança comercial desfavorável. Você não, o país não vai conseguir investir como deveria. Beleza? O que esses países fazem para tentar contornar essa situação? Vai emprestar dinheiro. De quem? Do FMI e do Banco Mundial. Consequência aumenta a dependência econômica e financeira. Ok? Consequência aumenta a sua dependência econômica e financeira. Por que, que vai aumentar a sua dependência econômica? Porque vai ficar nas mãos do FMI do Banco Mundial. Olha só o que eu vou falar para vocês agora. Falar em Banco Mundial e FMI. São os países que têm mais dinheiro no mundo que investem o dinheiro deles nesses bancos para emprestar os países pobres e cobram juros altíssimos. Estão vendo aí? Então, quem é que novamente está ganhando? Pois é, novamente são esses países ricos. Beleza? Vamos lá no quadro. Só isso. Não, por quê? Porque os juros desta dívida é pesado e evita que os países pobres se desenvolvam e invistam em outros segmentos como, por exemplo, social, construção de pontes, construção de casas, construção de escolas. Por quê? Porque precisa pagar os juros dessa dívida. E aí, galera, esses países pobres continuam pobres nessa eternidade dessa pobreza aí. Beleza, então fica aí novamente a, a, a dica para que vocês não percam de esse, essa linha de raciocínio, tá? Que inclusive o dinheiro que é emprestado para esses países pobres vem dos países ricos que investem nesses bancos, ok? Outra característica é a dependência tecnológica. Um enorme atraso tecnológico em relação aos países mais ricos e industrializados. Isso se explica pelo fato de que, devido à reduzida capacidade de investimentos, esses países destinam escassos investimentos para a área de educação, ciência e tecnologia. Ou seja, já não tem dinheiro para comprar, é, fazer ponte. Não tem dinheiro para fazer casas, não tem dinheiro para fazer hospitais, fazer escola, como é que vai ter para lá na, fazer tecnologia ainda? Então vira uma realidade muito difícil para a maioria dos países subdesenvolvidos. Beleza? E aí essa dependência tecnológica vai continuar existindo enquanto houver essa dependência aqui, ó. Dependência econômica e financeira, beleza? Vamos lá. Olha só, então, essa imagem ela retrata, né? Que é, é o que ela retrata aí para nós mesmos: olha só, um, um trator que é mandado para os países pobres, a gente compra um trator desse, que é valor absurdo, não sei nem quanto é que é um trator. Deve ser coisa de mais de 300 mil reais. E aí a gente continua mandando as commodities para os países ricos. A gente compra esses tratores, não é isso? Para produzir commodities. E olha que quem compra tratores são grandes latifundiários. A gente não está nem falando do pequeno agricultor, que o pequeno agricultor também não tem condição de ter um, uma, um equipamento desse, que é caríssimo, ok? E aí eu posso estar tá falando. Não só da questão da agricultura, mas eu posso também falar da questão da tecnologia de comunicação, por exemplo. Eu posso falar para você sobre um smartphone. A gente compra aquela tecnologia. Aquela tecnologia, a gente não sabe quase nada sobre ela. A gente não detém ela. A gente não faz essa tecnologia aqui no país subdesenvolvido. Por exemplo, no Brasil, quando você vê um smartphone. 90% de toda a tecnologia ali empregada na sua mão não é nossa. E as, os outros 10% que eu estou falando são aplicativos que podem ser nacionais. Ainda estou dando uma, uma, uma colher de chá para nós. Tá? Eu acho que, inclusive, é até mais do que 90% de toda a tecnologia. Beleza? Vamos lá no quadro. Professor, então, professor, a gente é muito dependente. Também tecnologicamente? Sim, muito. Até, vou até dizer aqui para vocês, essa, essa ideia aqui de a gente estar tá tendo essa tecnologia para chegar e ter aula até você, também 90% de toda essa tecnologia que nós estamos usando agora não é nacional. Não é nacional, tá bom? Vamos lá. Para completar, ainda temos que concorrer com os países ricos que também são produtores de commodities. Os Estados Unidos é um grande celeiro, é um grande celeiro. Eles têm a produção de grãos muitas vezes maior do que a do Brasil e de muitos países, porque eles têm uma grande produtividade. Além de ter terem grande produtividade, eles têm grandes investimentos internos na área tecnológica, na área técnica, na... inclusive o próprio governo ajuda a produção dos, uh, dos agricultores lá dos Estados Unidos e aí vendem também para o mundo tirando parte do nosso lucro que a gente poderia estar vendendo países deixam de, vend de comprar da gente porque prefere comprar dos Estados Unidos que é mais barato beleza então além deles serem ricos com as tecnologia deles ainda produzem a commodities ou seja eles são nossos nossos rivais no mundo da produção agrícola olha só aí uma recomendação interessante para a gente saber que nós, além de sermos subdesenvolvidos, ainda estamos muito longe daquilo que se quer para uma nação que quer estar ah, lá entre os ricos. Olha só, na Prova do Pisa nós estamos no número 66. Na na Prova Pisa, agora sobre a matemática, nós Caímos mais ainda, agora somos o número 70, atrás do Uruguai, Chile, México, Peru e Colômbia, que estão aqui do nosso lado, na América do Sul. Beleza? Leitura. Olha só, nós somos o número 57. Então, galera, a gente precisa ler mais. Olha só. Faz uma pesquisa aí, você com seus colegas aí, ó, professor. Uma, vamos pensar nisso? Vamos. Vamos tirar por nós quantos livros você já leu este ano? Interessante, né? Pense nisso. Então a gente. Uh, o, o hábito da leitura também é uma grande qualidade de uma sociedade que quer ter um avanço interessante. Beleza? Vamos lá no quadro. O hábito da leitura abre portas, galera. Vamos lá. Vejam só como precisamos melhorar na educação no Brasil. Então é uma jornada que a gente precisa realmente melhorar. E digo mais, é português, língua portuguesa e matemática, ok? Olha só em relação à educação. Taxa de investimentos. Nós não estamos entre os piores do mundo. Mas nós não estamos também entre os melhores, olha só, 15% do que a gente tem no PIB, a gente reinveste em educação, OK? Aí nós temos a questão da desigualdade de gênero e de etnia. Taxa de participação na força de trabalho por sexo em 2019, estruturalmente homens participam mais do mercado de trabalho do que as mulheres eles não participam porque ah eu quero participar não é porque o mercado de trabalho prefere contratar mais os homens beleza olha só então olha só a participação no mercado de trabalho dos homens no Brasil é muito maior do que a força de trabalho das mulheres contratadas ok a vida pública e a tomada de decisões aqui no Brasil, olha só, fontes do IBGE. As mulheres, então, elas são uma minoria também na vida pública, ok? Cargos, é, representação política, só 10% do Brasil, só 10% dos políticos do Brasil, mais precisamente, tá? É, são mulheres. Ou seja, são poucos. 10%, 10,5% dos assentos da Câmara dos Deputados são ocupados por mulheres. Isso é muito pouco. Cargos gerenciais: 62% é ocupado por homens, 37% mulheres. No mundo, as mulheres ocupavam 23% desses assentos. Então, até a nível mundial, é o dobro do que nós temos aqui no Brasil, galera. Então é um caso a se pensar aí, vocês, mulheradas, jovens aí, bom vocês pensarem isso para questão de futuro e fazer uma, uma fazer uma tomada crítica né, de informações sobre o que vocês estão acabando, acabando de ver nesse slide. Muito interessante isso para vocês, meninas. Beleza, vamos lá. Evolução da participação das mulheres em cargos gerenciais pelo segundo ano seguido. Diminuiu a presença feminina em cargos de direção. Olha só que informação interessante. Então, novamente, olha, pode ver que não tem quase variação. Então, é, um, é um, uma situação em que a gente vê que realmente prevalece ainda a presença masculina em cargos gerenciais. Disparidade em todas as esferas. Olha só, população, as mulheres. Mais de 50%. Na força de trabalho, elas são só 43%. Olha só que interessante, né? Elas são maioria, mas na força de trabalho são menos. Na força de trabalho, os homens são mais, 56%. Olha só. Entre os desempregados, as mulheres são mais, olha só, 54%. Dos desempregados são mulheres, enquanto homens, 45%. Nos cargos de direção, diminui mais ainda, ó, só 37% de mulher em cargo de direção. Homens, mais de 60%. Beleza? Mais uma dica aí, fica a dica de que tem muito espaço para vocês aí, mulherada, jovens aí, de todos os lugares de Rondônia, tem muito espaço para vocês, sim. Beleza? De cada 10 mulheres brasileiras, 4 não conseguem espaço no mercado de trabalho. Beleza? Então, galera, pense nisso. Vocês aí que estão aí no ensino médio, no terceirão, olha só, concluindo o ensino médio, então pense nisso, tem muito espaço para você, mulher. Tem muito espaço para você, jovem, que está aí com seus 17, 18 anos, uma vida inteira pela frente beleza é aí a gente termina com uma imagem que a gente precisa diminuir a desigualdade racial no Brasil a gente tem isso que é muito forte ainda inclusive a gente tem que trabalhar em cima disso para diminuir cada vez mais Brasil olha só 500 anos primeiro tivemos a escravização de indígenas segundo momento negros e isso se, quase que se perpetuou na nossa sociedade a gente não consegue vencer. A gente tem poucos cargos de, de, de pessoas no, na, na elite, como negros e indígenas. A gente precisa melhorar essas desigualdades sociais que permeiam a nossa sociedade há séculos. Beleza? Então, pense nisso. Forte abraço. Daqui a pouco a gente volta para o nosso resumão. Tchau!